tá quase fechando, vamos passar aqui rapidinho. Aí, ó. Aqui na frente já vai pegar aqui a direita. Rua... É uma avenida. Avenida Professor Otto Gama Dessa. Aqui o centro já é bem mais movimentado, né? Da hora trampar aqui no centro. Mas hoje a gente vai fazer essa entrega aqui e vai de marcha. É um dos melhores dias de trampar aqui no centro, na minha opinião, é no domingo, tá ligado? Domingueira é da hora trampar aqui no centro. Hoje a gente tá numa quarta-feira, 8 da noite. Até que tá suave o movimento hoje. Aqui na frente já vai virar à direita. Por aqui, rapaziada. Por aqui, deixa eu ver só qual é que é da situação. Essa placa ali. Proibido parar aqui. Proibido parar e estacionar, né? Lado do 43. Tá. Número 19 é o lado do 43. 19 é o lado do 43. Acho que deve ser esse aqui, ó. 19 deve ser esse prédio aqui, ó. Cadê o número do prédio? Ali, ó. É esse aqui mesmo. Aí, o cara já tá descendo ali, o cliente. Acho que eu nem vou desligar a moto. Deixa assim mesmo. Boa noite, tudo bom? Dominique? Isso, é. Eu vou precisar só do código, amigão, por gentileza. 4677. Muito obrigado. Obrigado. Eu que agradeço. Boa noite. Dominique Toretto. Aí, rapaziada, ó. R$31 alguma coisa, deixa eu ver. 31,59. Entreguinha boa. Na real, já tinha tirado o planejamento das 8 horas. Das 8 às 9. Agora são 8h10. A gente trabalhou de dia também um pouco. E essa entrega aqui no centro foi da hora. Agora a gente vai... Tá voltando aqui, ó. Direção ali do sul da ilha. Vamos passar aqui agora por baixo da ponte Hercílio Luz de novo. A ponte fica ali na frente ali, ó. Só nós de reto aqui, ó. Tinha passado bem embaixo de novo, só que agora a gente vai passar aqui pelo outro lado, tá ligado? Da ponte, ó. Aqui, ó, a ponte. Aqui, galera, a ponte, ó. Tem uma escadaria aqui, ó, dá pra subir, tá ligado? Eita, o barulhão. Olha como é que é o barulho aqui embaixo. Olha só. Nossa, se dá medo mesmo de ficar aqui embaixo. Ela é toda furada, tá ligado? Tipo, como fosse uma grade. Aí faz esse barulhão por causa dos pneus, tá ligado? De moto parece que tá com o pneu furado quando saiu dali em cima. Olha só. Então vamos de marcha aqui, ó. Ó, bem embaixo aqui, ó. Bem embaixo da ponte, galera, ó. Os carros passando em cima da gente aqui, ó. Olha só.
É, Floripa sendo Floripa. Muito bonito aqui. Parece um barulho de quando o avião cai, tá ligado? Nos filmes assim, tá ligado? Aí galera, o centrão, as pontes ali, ó, Colombo Salles, Pedro Ivo Campos. Nossa, essa pastilha de freio ficar subindo, meu Deus, que ódio. Já lixei, já não adiantou. Não compro mais dessa marca de pastilha de freio. Ainda bem que eu não indiquei ela no meu vídeo. Eu indico só coisa que presta, tá ligado? Eu testo primeiro, ver se é boa, não é? Se dura, se não dura. Aí se dura e eu vejo que é bom, eu divulgo nos vídeos, senão nem divulgo, tá ligado? Então a maioria das coisas que eu divulgo nos meus vídeos é tudo coisa que eu testei, tá ligado? Que eu vejo que é boa, não vou indicar coisa ruim pra vocês. Só o decidão. Pega. Nossa, muito bom isso. Aí galera, já estamos aqui de novo, ó. Estamos voltando pra casa agora. A gente trabalhou mais cedo hoje. Comecei era meio-dia e pouco, meio-dia e meio por aí. Aí eu fui pra casa, ainda lavei a moto do Alan. Aí eu voltei a trabalhar agora. Vamos pra casa agora, né galera? Lado direito aqui é a rodoviária do centro. Aqui na frente já é o terminal de ônibus. E estamos indo pra casa, rapaziada. Foi legal tá passando mais aí uma noite com vocês. Mais um vídeo aqui no canal, tá ligado? Obrigado por ter acompanhado essa entreguinha junto comigo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar nós nas entregas. E o vídeo vai ficando por aqui. Terminamos aqui a terminal do centro. Centro na sua quarta-feira, movimentadinho. Pessoal, a maioria já tá voltando do trabalho indo pra casa, né? A maioria desse pessoal que tá passando aí. No verão tem bem mais turista, né? O pessoal, a maioria tá voltando pra casa. O totozinho ali, ó, passando a faixa, né? E é isso aí, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal quem não for inscrito. Ative o sininho das notificações aí pra não perder o próximo vídeo. Siga nós no Instagram, @pitzeira com 2A. Tamo junto. É nóis, valeu, fui.